tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar como eu fiz essa fogueirinha aqui, ó, em filtro para decoração de festa junina. Fica como sugestão aí para vocês. Pode ser para outra decoração também, caso queira. Aí eu fiz essa grandinha assim, ó, dá pra ficar no meio da mesa, ela fica em pezinha. E também fiz essa outra menorzinha. Essa daqui eu vou colocar na garrafinha que eu vou encapar com barbante. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo, quem quiser ver o outro vídeo, tá bom? Pra fazer a garrafinha também. Eu fiz dessa forma. Primeiro eu vim aqui, risquei, desenhei como se fosse o foguinho, tá? Fiz na mão livre mesmo, fiz de vários tamanhos. Eu vou fazer essa daqui, que é desse tamanho aqui. Então assim, cortei aqui no meu molde, eu costumo fazer com caixa de leite pra ficar firme pra eu poder riscar. Aí cortei assim, desenhei lá, cortei aqui, desse jeito, duas vezes, um pouquinho maior ou menor. Aí depois que eu peguei esse molde aqui, eu risquei no filtro, eu escolhi fazer de laranja e de amarelo, dois para cada cor. Aí fica assim, já risquei, já cortei, ficou desse jeito. Então agora eu vou costurar. Você pode colar também, eu prefiro o acabamento costurando, tá? Então ficou assim, costurei o amarelinho no laranja, fiz ponto palito, vou deixar também o link aí na descrição, quem quiser ver como que eu faço. E depois eu fiz ponto caseado, só dei a volta toda, deixei só um pedacinho para poder encher. Eu utilizo essa fibra aqui para encher, ó, é desse jeito. Depois que eu enchi, aí eu vou lá e termino de costurar. Fica dessa forma assim, aqui já cheinho, já pronto. Eu coloquei esses rolinhos aqui, ó, rolinho de filtro marrom, que é como se fosse a lenha, a madeirinha para queimar na fogueira, tá? Eu fiz dessa forma, bem simples. Peguei um pedacinho aqui, ó, esse no caso tem 9 por 7 centímetros. Aí eu dou um pontinho de cola quente aqui e enrolo. E no final, colo também. Fica assim o rolinho. Depois é só pegar mais um, cola quente aqui também. E é só colocar o foguinho que já tiver cheio aqui, certo? Mostrando esse daqui que eu colei no palito de churrasco. Depois eu peguei um círculo de filtro da cor do amarelo e coloquei assim só pra cobrir a pontinha do churrasco, tá? Aí, o grandão, vou mostrar pra vocês como eu ajeitei o grandão. Peguei assim, ó, vários pedacinhos. Aí aqui, coloquei um quadradinho só pra fazer de base. Aí colei cola quente também. Dois assim. Dois pro lado. E dois pra cá. Aí eu fiz essa base aqui, tá? Também tem outra sugestão de fazer, que é assim. Pega o rolinho mais comprido. Dois e dois. Depois cola a fogueirinha aqui em cima, assim no meio, tá? Aí fica a critério de vocês. Então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam também, ó. É uma decoração bonitinha e é facinho de fazer, faz rápido. Nem precisa fazer com costura, dá pra fazer com cola, que fica bom também. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam também e se divirtam bastante nessas festas juninas. Vejam os outros vídeos do canal também, assinem para acompanhar as novidades e até o próximo vídeo. Beijinho pra vocês!